Domesticadas há mais de 5.000 anos, as vacas são criadas para a produção de leite, queijo, carne, entre outros. Nos tempos antigos também eram usados como animais de trabalho para puxar carroças e arar campos. Estima-se que haja 1,3 bilhões de cabeças de gado e 920 raças de vacas no mundo hoje. Ao atingir a idade de 2 anos, as vacas têm seu primeiro bezerro. Os bezerros são alimentados com o leite da mãe, até que tenham entre 8 e 9 semanas de idade. Você sabia que as vacas nunca esquecem seus bezerros? É bastante comum ver vacas lambendo seus bezerros crescidos, assim como quando eram jovens. A fêmea adulta da espécie é chamada de vaca, o macho adulto de touro. Um grupo de vacas é chamado de rebanho, uma vaca jovem é chamada de novilha e um bebê vaca é chamada de bezerro. Pertencente à classe dos mamíferos, a vaca é uma verdadeira fábrica de leite, chegando a produzir até 3 baldes de leite por dia. Todo esse leite é aproveitado não só para beber, mas também para a produção de laticínios. Em alguns países, como a Índia, as vacas foram classificadas como animais sagrados e usados em cerimônias religiosas, tratados com muito amor e respeito.